Gente, começando Rio Top Zona 1. Vamos lá. No topo da colina. Uia! Vacilhando aí direto, velho. Subindo, subindo, descendo, quer ver agora andando por um espinho. E agora, bro? Aê, brother. Aí deu bug. Bug meio estranho, né? Borrado que eu vou fazer agora. Só pura só. Nós, brother, manual. Mais dois puxando pra quebrar. Gente, obrigado por assistir, deixa o sininho, like e até o próximo vídeo.